vocês? Aqui é a Kai, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cassiudes. E bom, galera, hoje nós estamos aqui com mais um vídeo de Minecraft pra jogar o Skyos da companhia do Agente e do Gustavo. E aí, galera, nós vamos ganhar esse negócio aqui, é nóis. Vocês estão com delay, é? É nóis. Mas é isso aí, galera, a gente vai pegar aqui umas partidas e já voltamos. Voltamos aqui, mano, tô com o elmo de diamante que vai salvar a nossa partida. A gente vai ganhar. Tô full gold. Boa. Então é nóis, velho. Tamo rico. Nossa. Full gold aqui. Eu tenho calça de Dima. É, é. Cara, aqui já vai. Olha, acho que já vai embora também, ó. Adeus. Nossa, mano. Aqui. Ó, ó. Olé. Olha, tem olha, dourada, hein, olha, galera, todo mundo. Deixa ele vir, deixa ele vir. Vem. Ó. Vai, cá. Pera, ele tá indo muito rápido, velho. Ó lá, o que que ele tá fazendo da vida dele? Tô indo pra ilha aqui, ó. E... Nossa. Vocês não querem item, né? Ó lá, ele não vai? Como assim, velho? O cara... Caiu, ufa! Foi. O cara é ninja, velho. Você não tava vendo o que ele tava fazendo, não? Eu vi. Calma que eu tô voltando pra ele aí, gente. Tô cheio dos itens. Maçã dourada pra todo mundo, vem cá. Cadê? Eu preciso de uma espada direita, velho. Tô vindo com espada de pedra. Toma aqui a Didinho pra você. Joguei Didinho pra você. Nossa, aí sim, ostentation. Aqui. E tem esses itens aí. Tem maçã dourada. Ai, tamo bem. Tamo bem, amigos. Calma, vamos ali pro time vermelho. Da Rede Globo. É nóis. Aqui, ó. Ó o time vermelho, ó. Pera, pera. Eita, não tem mais flash, não. Acorda pra vida, irmão. Não tem mais flash, não. Aqui, ó, flash. Quem quer flash? Toma. Me arrume aí. Ô, vou fazer ponte pra ele. Ah, toma aqui, ó, ô, agente. Ó, arco aqui. Tem arco sobrando. Já joguei tudo, já. Pera, tomei, ó. Ó, fica me olhando. Se ele tá com alguma coisa, você me avisa. Vai, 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 rápido. Eu sou pra trás, véi. Respou caso as minhas flechas. Mas tá aqui, cara. Calma aí, aqui já tava vindo aqui já, tem que ser rápido. Cadê você ele? Pegou as flechas? Peguei, peguei, cadê morreu o cara? Já. Vamos pro meio, vamos pro meio. É, já? Me acertaram. Azul, ó, vocês quiserem cuidado. Cuidado, cuidado. Calma. Ai, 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 ai. Cuidado, cuidado. Vai. Nossa, pera aí, pera, eu tô com pouca vida. Calma. Não tem pânico. Bora, lá em cima da árvore. Ruxar, nós vai. Bora, lá em cima da árvore. Um, dois. Bora, foi. Eu só vi ainda piuindo, velho. Ai, toda vez eu bugo no bloco, velho. Ai. Ah. Ah, cara, não desce, não desce, cara, não desce, não desce, não desce, cara. Me deu que não foi, não desce. Pera. Não desce. Caraca, mano, eu tô bugada aqui no bloco, calma. Que agonia. Eles não te viram, eles não te viram. Eu acho que é porque eu tô bugada. Aê, matou. Ah, matou. Eu matei. Eu não tô vendo nada, velho, que agonia. Tem um abaixo. Aqui. Só tem um vivo, cara. O que aconteceu? Aqui, ó, ele tá esperando eu. Mata. Aê, matou. Ufa. Ganhamos. Caraca. Eu não tava entendendo nada, velho. Acredito. Meu Deus. Bora, bora, que essa aqui a gente vai ganhar. Esse daqui eu vim com espada de Dima, mano. E vim com maçã também dourada, então essa daqui é nossa. Só temos que ter paciência. Me dá uma maçã dourada. Beleza, vem cá que eu vou dar uma pra cada um. Eu tenho. Só tenho que craftar espada de Dima, que já tô craftando. Tá, então cadê a gente? Vou puxar pro meio já. Cadê a gente? Eu tenho três aqui. Cadê a gente? Ai, tá errado a casa. Tá aqui. Pera aí, onde vocês estão? Tô perdida. Dá uma pra ele, cara, que eu vou dropar. Ah, mas meu Deus, o Cid, cara, para. Toma. Cadê? Tá aqui já. Olha, uma só. A gente, tem uma aqui. Não, porque o Gustavo vai te dar mais uma. Bem na ponta, tem um pra você. Tô achando que eu sou bobo. O Gustavo vai te dar uma, calma. Não criamos pânico. Você pegou aí a sua? Pronto, cada um com duas, vamos lá. Tamo indo pro meio, tamo indo pro meio. Ih, os caras tão tretando ali já. Cuidado. Tem gente aí, vamos lá. Ó, o cara tá lá. Ó, o cara vai pular em cima de vocês. O cara vai pular em cima de vocês, velho. Ah, corre. Passou um hit e matei o cara. Cuidado, ele tá aqui atrás, ele tá aqui em cima. Vocês. Ele tá aqui em cima. Tem um lá embaixo. Ah, ele botou pedra. Tem embaixo. Vamos descer embaixo. Aqui, ó. Ah, subiu. Cadê? Ai, tô escutando, velho. Subiu, tá tretando lá em cima. Cadê? Tá tretando lá em cima. Caiu na onde? Caiu na onde, velho? Caiu não. Caiu sim. Aqui, ó, é o cara daqui embaixo, ó. Pera. É o Mudidima, pega aí. Calma, ele matou, vamos matar o cara. Joguei. Atrás. Que? Pronto. Pera aí, deixa eu... Morreu? Eita, tem mais alguém se irritando aqui. Ajuda. Aqui, o agente, velho. Ah, a gente tá travado, velho. O cara tá morrendo. Você tá travado, a gente. Desce. A gente não consegue subir, velho. Cá, aqui é pra você, cá. Pega. Cadê? Ah, vem água. Daqui a pouco vai vir a TNT. Alguém tem madeira? Eu tô com 9 dimas aqui. Eu tô com um bloco de dima. Ué, eu tinha pegado um bloco de dima, velho. Tá comigo. Gente, sobe na água aí. Tô subindo. Pera, é que é difícil.
Pera que eu tenho... Chegou um time aqui, gente. Volta, Gustavo. Então volta, velho. Matei um. Poxa, ele tá aqui batendo em mim. Não dá. Matei. Ai, matou. Eu tô preso na água, mano. Só um do amarelo. Olha lá, só o do amarelo tá vindo do amarelo. Fudima, velho. Aqui, ó, pega aqui, eu tenho item Dima, pega. Espada Dima aqui, pera. Dimas pra vocês. Pera. Pega. Tá aí, Gustavo, do seu lado, Gustavo. Vem cá, ele vem, vem com tudo, vem com tudo. Pera. Vamos matar ele, vem, vai rodear aqui, ó. Nós três quase derrubei, velho. Ele tá indo pra nossa ilha, vamos pra... Ele dá... dropou a espada. Meu Deus, Gustavo, eu tô perdido. Morreu. Ele caiu? Morreu, ganhamos. Bora, o que começou? Olha lá, ó. Nossa, mano, já vim com maçã dourada. Eu vou ganhar com essa maçã. Eu vou ganhar com essa maçã. Opa, divide aí com os parça. Não, você para de olho grande na minha maçã. Divide maçã com os parça. Cadê, Gustavo? Eu divido. Seu brother. Obrigado, brodzinho. Aqui, ó, toma pra você também uma maçãzinha. Olha lá, ó. Eu só vou aceitar porque você insistiu. Vambora. O que a gente faz? Tô ruim, tô sem nada. O que nós fazemos aqui? Vou fazer ponte aqui, ó. Gustavo, faz ponte. Só tem nós contra o time vermelho. Nossa, mano, essa partida tá muito... time vermelho? Essa partida tá muito easy. Ou não, não fala isso. Vai. É... Quem tá fazendo? É nós contra o time. Aqui. Nossa senhora, hein. Ah, velho, vou guardar de... toma essa calça. Toma essa calça que eu já tenho. Valeu. Gustavo, o Gustavo tá no buraco aqui, gente. Eita, eles estão mandando ele derrubar pra ali, ó. Vamos mandar pra cá, ó. Aqui, ó. Ele tá aqui, ó. Me espera. Ixi, caiu aqui no topo. Oxi, morri. Aqui? Ah, lagou, calma. Pera. Vai cá. Matei todo mundo. Colou. Tem um vivo. Não, tinha três aqui, velho. Calma que eu vou caçar ele pra você. Tem. Tem um vivo. Pera, então calma. Oxi, bugou. Pera. Cadê ele? Ele tá lá no amarelo, no verde, ele tá no verde. Pera, que eu preciso pegar o peitoral que tá aqui. Ó, peguei já a espada. Ele tá no verde, Cássio. Pera, que não tinha ninguém do verde. Pode ficar de boa aí, Cássio. Não, então, pera aí. O vermelho tá no verde. Mas tem baú. Aqui, peguei o peitoral. Deixa eu ver. Fica na cautela aí, Cássio. Tá. Ó, Cássio, tem que acertar a flecha nele, lá do outro lado, ó. Cadê? É, vai lá, você mata ele. Não. Olha lá, do outro lado. Aqui eu não consigo não, tá muito longe, eu não tenho Optifine. Faz ponte pro time vermelho, então faz ponte pro time vermelho, vai no canto e faz ponte. Que ele tá aí. Ele tá indo lá. Não, eu vou tacar em Depil, mano, é fazer ponte. Ele tá vindo. Não, espera chegar. Você pega ele de surpresa. Ele tá aí, é. Aí, cara. Nossa, vai cá. Aí ele comeu maçã dourada. Aí aqui, cara, vai. Só matar. Vai que vai, cara. Boa, cara. Vai. Boa. Ai, ele mexe. Ai, caraca. Bate. Vai, que agora é você, agora é você. Matei. Nossa, ganhou. Eu fiquei até sem reação agora. Bom, galera, então é isso. O vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, já sabe, deixa aquele likezão maroto, compartilha e comenta, porque é muito importante. O canal do Gustavo da gente vai estar aqui na descrição. Passa lá com esse trabalho bem da hora e dá um tchau pra galera, gente. Valeu, galera. Valeu todo mundo. Tamo junto. É nóis e beijão pra vocês. É nóis. Deixa o like, porque nós representamos aqui no Sky Wars, rapaziada. É o melhor trio que tem no Sky Wars. Quando vocês verem, pode correr já. É isso aí, galera. Muito obrigado por assistir até aqui e até a próxima. Fui!